também do Brasil. O Wallace Miranda também já foi campeão aqui nessa prova. E ontem teve até uma surpresa para ele. Ele estava descansado, esperando, já descansando para o dia de hoje. Aí tiveram que chamar ele às pressas, porque três competidores subiram e tiraram ele entre os cinco primeiros e teve que voltar para repescar. Foi dar uma relaxada e não teve jeito. Ele já estava tranquilo, aí nos últimos minutos, três caras tiraram ele e ele teve que ir para a repescagem. Olha, no visual ele parece estar um pouco mais rápido do que os outros. Sim, ele foi ontem bem rápido. Você vê como ele acelera até mais do que os outros, está pedalando mais. Ontem ele fez o sétimo tempo entre esses épocas, por isso que está nessa ordem, né? E esse é um trecho complicado, que ele vai entrar para... O pessoal fica no bar aqui do lado direito, tá vendo? A gente viu. Foi bem nítido. E aí ele tem aquela emendada, ele cai naquela curva de madeira e vem pra essa reta que ela acaba acertando e ele tem que fazer uma freada em cima de um monte de concreto meio solto. Ali, ó. Exatamente nesse ponto. Freia com a de trás, isso aí. Ele vem com a de trás, vem freando com a frente pra diminuir a velocidade, mas ele acaba segurando as duas. Aí a de trás, que tem menos peso, descola um pouquinho. Vindo pra chegada. Cansa quanto? É uma das mais cansativas, assim? É uma pista curta, né? Então, se a gente tá falando de um minuto, cansa porque eles estão explodindo muito tempo. Então, ontem teve gente que teve diferença de 3 milésimos. Então, o cara tem que estar acelerado o tempo inteiro. É pesado. É um sprint de um minuto. É isso aí. A intenção deles é fazer abaixo de um minuto. Aquele relógio verde que apareceu não tá valendo. Ele tá travado no minuto e um. Só saberemos depois o tempo, Voz na Consciência me informa. É um mistério o que está acontecendo na descida das escadas de Santos. Vamos ver mais algumas imagens do Wallace aí, enquanto a gente conversa aqui com o Raul. Léo Bianco, fica à vontade também, se tiver qualquer informação aí em cima. Olha o Wallace aí, ó. Então, essas curvas, repara principalmente nessa, tá vendo que ele teve que puxar bastante a frente para não encostar na escada, porque a bicicleta tende a embicar ali. E essa parte é estreitinha, né? Bem estreita. Inclusive, os pilotos optam, porque hoje está na moda um guidão bem largo, eles optam usar um guidão um pouquinho mais curto para não pegar na lateral. Acaba pegando, mas eles diminuem um pouquinho. Eu sempre pergunto isso para vocês, comentaristas. Qual a diferença dessa bicicleta para uma bicicleta normal de andar na praia, por exemplo? Bastante, né? A primeira impressão é que ela tem duas suspensões, dianteira e traseira. E a segunda coisa é que ela é completamente reforçada, peso, freios hidráulicos, a óleo, como se fosse de motocross. Então, muito dessas bikes, pneu muito mais largos, bicicletas, elas são completamente reforçadas. Antônio Leiva, do Chile, é o nosso próximo.